A nossa população, ela se divide, né? Ela hoje tem uma média de 50% urbano, 50% rural. Dentro do NASF também surgiu essa oportunidade de trabalharmos com os grupos do agricultor e trabalhador rural. Após esse levantamento da fisioterapeuta junto dentro da equipe multiprofissional que nós temos com psicólogo, pedagoga dentro do NASF, nós vimos que o maior índice que estava procurando dentro desses pacientes que nós atendemos lá no centro, a maioria deles eram com doenças de trabalho, de esforços repetitivos, e que isso poderia ser sanado. Nós tivemos a média de 30 agricultores com a faixa etária entre 26 anos e 80 anos de idade. Nós realizamos um teste, nós entregamos uma foto do corpo humano e pedimos para ele marcar um X no local onde eles sentem dor. 50% dos participantes relataram dor na cervical e nos ombros, 35% na lombar e 15% em outras regiões do corpo, o que demonstra que a maioria está utilizando o sistema musculoesquelético de maneira inadequada, provocando muitas vezes essas lesões. Dor na coluna, todo mundo sente, dor todo grande. Então, é justamente essas doenças. E isso vem em decorrência, muitas vezes, com o trabalho errado que às vezes vocês realizam. Eles passam pela triagem, realizando avaliação antropométrica, peso, altura, pela nutricionista. Logo após, eles passam pela parte da enfermagem, realizando verificação de pressão e glicemia. Também eles passaram pelo exame de eletrocardiograma. E sempre ao final, nós realizamos aquela confraternização, o nosso lanche, onde todos se confraternizam, onde essa socialização deles, onde eles se sentem valorizados, revêem os amigos, conversam, trocam experiências. No passado, a gente da agricultura familiar, nós éramos pessoas invisíveis, as pessoas não enxergavam a gente. Ninguém sabia quem era a gente. Eu sou um exemplo, quando eu trabalhava, eu tinha até vergonha de passar na cidade, com a ferramenta nas costas, suja de areia, de barro, que as pessoas ignoravam. Pessoas que nem a gente, que trabalha no campo, as pessoas tinha vergonha da gente, do nosso trabalho. Ninguém nunca se preocupou com a nossa saúde, como era que a gente trabalhava. Nós trabalhávamos assim, como a Deus dará, do nosso jeito. Hoje em dia a gente somos valorizados, a gente participa das palestras, da reunião que elas fazem, elas sempre convidam a gente. Ensinaram como é que a gente, antes da gente começar o nosso trabalho de manhã, como é que nós temos a postura que a gente tem que trabalhar para a gente não sentir dor, para a gente não acontecer acidente de trabalho com a gente no trabalho. Antes a gente trabalhava de qualquer maneira, isso para a gente não era nada, nós nem existíamos. Quando alguém vinha comentar alguma coisa sobre isso, nós ignorávamos. A gente nem ligava, nós não dava importância nenhuma. A gente achava que isso não era necessário, porque a gente, do campo, ninguém nunca explicou nada para a gente dessa natureza, ninguém nunca disse se isso era importante, se não era. Hoje a gente se interessa, quando elas chegam nas nossas casas, que elas vão nas nossas casas, convidar a gente na nossa casa, para a gente ir para a reunião, mandar convite, fica incentivando para a gente ir. Às vezes a gente não quer vir, por causa que quem trabalha na roça, nós não queremos perder um dia de trabalho, porque a gente, quando a gente perde um dia de trabalho, para a gente é um prejuízo. Mas até essa visão elas mudaram, elas mudou. Eu já não vejo que é assim. A gente tem que trabalhar, tem que pensar no nosso bem-estar, tem que pensar principalmente na nossa saúde, que se a gente não tiver saúde, nós não somos nada. Comecei a trabalhar 9 anos de idade, um bocado de tempo trabalhei de enxada, e depois trabalhei 30 anos de vaqueiro e nunca fui um médico, nunca fui um doutor, nunca fui para canto nenhum, para posto nenhum. Levava aquela de cavalo aí, de passar meia hora no chão morto lá sem ninguém ver onde estava. Todo mundo que está indo está gostando do encontro lá, que todo mundo é bem tratado. Uma valorização muito grande para a gente, muito grande para a gente.
principalmente para nós aqui na Pindoba, num canto tão esquecido que nem era e hoje está tão valorizado que nem está ficando a Pindoba. E ficando melhor mais, ficando muitas vezes mais melhor. Eu acredito que para uma gestão, para a gente que trabalha com o Sistema Único de Saúde dentro das suas dificuldades, que nós sabemos que é a nível de país, mas que é um sistema maravilhoso, porque eu defendo muito a atenção básica desde que ela foi implantada, principalmente a Estratégia de Saúde da Família, e defendo muito, enquanto gestora, a questão da implantação do NASF, que ele veio apoiar, que ele veio dar o suporte dentro da atenção básica. Eu defendo pela assistência que ele presta e pela oportunidade que ele dá ao gestor de garantir essa integralidade aos usuários do SUS. E, em especial, aqui em Pindoba, que vários grupos nós já trabalhamos, mas o que nós estamos hoje nos propondo a falar é desses agricultores, é o reconhecimento dessas pessoas quando nós chegamos em suas casas, quando nós fazemos nossas visitas, né, que nós fazemos também as visitas e os atendimentos domiciliares com essa equipe, e eles chegam para a gente agradecendo, dizendo que nunca se sentiram tão acolhidos, nunca se sentiram tão bem cuidados, nunca se sentiram tão vistos, né, como seres humanos, como pessoas com direito a essa saúde integral e a esse cuidado.